Olá! E se alguém tem dúvidas sobre o caráter reivindicativo e o caráter de reflexão do 8 de março, assim como a condição das mulheres? Nos acompanhe, um convite, nos acompanhe nesse programa que começa agora. O nosso assunto, como vocês já viram, é o mercado de trabalho. Segundo uma pesquisa da FEE, da Fundação de Economia e Estatística, o rendimento médio das mulheres aqui na região metropolitana de Porto Alegre em 2014 foi 24,6%, 24, hein? Inferior ao dos homens. E um índice que é semelhante, parecido ao dos últimos anos, especialmente do ano passado. Estão conosco hoje a coordenadora nacional da pesquisa de emprego e desemprego do DIEESE, a economista Lúcia Garcia, e conosco também a pesquisadora e estatística da FEEC, que realizou essa pesquisa, a Patrícia Biasoli. Você que nos assiste, participe através da nossa página no facebook.com/cidadaniatve. Vai lá, participa, curte e interaja aqui com a gente, olha só. O assunto de hoje já estava aí a tarde inteira, você pode acompanhar os assuntos que são tratados no dia, nos dias anteriores. Tem também os links dos programas no mesmo dia, agora você pode acompanhar, tem os links dos programas que são levados ao ar aqui durante a semana. Perdeu alguma coisa? Vai lá na página do Facebook, curte a página e também pode acompanhar assim toda a nossa programação, as nossas dicas que são dadas aqui. Meninas, boa noite. Boa noite. Bem-vindas ao programa. E, não sei, Lúcia, que fatores, tu que trabalhas nessa questão de emprego e o DIEESE, né, que contrata essa pesquisa em nível nacional, que fatores que determinam, na tua opinião, ainda as mulheres receberem e quase 25% a menos que os homens? Quando nós analisamos esses dados, a gente percebe que, em primeiro lugar, existe sim uma diferença de volume de trabalho, o número de horas entre mulheres e homens. As mulheres, em geral, dedicam uma jornada menor ao mundo do trabalho. Por quê? Porque elas têm atribuições muito grandes fora desse mundo, dito mundo produtivo, público, porque tem muitas atribuições no que diz respeito ao mundo reprodutivo, ou seja, a organização das casas, ao cuidado com os filhos, o cuidado com os pais idosos, não é? As chamadas outras jornadas, né? Exatamente. Evidentemente que sem esse cuidado, nós não temos força de trabalho no outro dia para reproduzir, né? Para reproduzir, para ampliar a riqueza, né? Então, esse é um elemento. Além desses, nós vamos observar que as mulheres, elas ocupam na economia aqueles segmentos produtivos que são menos valorados: a saúde, a educação, o emprego doméstico, né? Então, as remunerações, elas também refletem isso. E, por fim, nós percebemos que as mulheres, mesmo na iniciativa pública, por exemplo, mesmo no ambiente do setor público, onde o ingresso é um ingresso via concurso público, as chefias, elas são estabelecidas por indicação. Portanto, as mulheres com muita dificuldade ascendem às chefias de uma maneira geral, ao topo das empresas de uma maneira geral. Então, quando nós sistematizamos esses três fatores, o que nos resulta é, sim, uma série de mecanismos que operam no sentido de perpetuar diferenças entre os gêneros, né? Nós somos o resultado de tudo isso. Nós somos o resultado de uma designação de lugar para a mulher na sociedade. Nós somos o resultado de uma dificuldade de desenvolvimento de carreiras, não é? E, além disso, tudo aquilo que as mulheres se dedicam geralmente é visto com menos valor na sociedade. Pois é. E Patrícia, vocês que realizaram essa pesquisa e vêm realizando nos últimos anos, né? O que que mudou? Eu vi que basicamente continua tudo igual. Infelizmente, continua tudo Quase que igual. só repassar as planilhas. Na verdade, O que que se tem principalmente a se eu salientar? comparar do ano passado para cá, até por causa da nossa economia, que teve pouco dinamismo, tanto no nível do Estado como no nível nacional, pouca coisa se mudou nos indicadores econômicos do mercado de trabalho. E essa pouca alteração se refletiu tanto nos indicadores para os homens como nos indicadores para as mulheres. Então, permanecem com menor taxa de participação no mercado de trabalho, maior contingente de desempregado, menor salários.
Então, esse comportamento, que de certa forma é histórico, já teve alguns períodos de oscilações, alguns momentos melhores, outros piores, mas no momento está praticamente numa estagnação. Na taxa de desemprego, o número de mulheres ainda é maior que o dos homens, né? Pouca ainda, coisa, mas ainda... É, a mulher tem uma taxa de desemprego hoje de 6,6% e encontra o homem é 5,4%. Então, ela é maior, historicamente é maior, e desde que a gente faz a pesquisa, desde 93, ela permanece sendo maior. E é uma tendência mundial isso, eu acho que sim, porque a gente acompanhou na entrega do Oscar, né, a atriz Patrícia Arquette, ela falando sobre que as mulheres em Hollywood, claro que não vamos discutir valores aqui, mas que mesmo assim eram menores. É, na verdade, existe uma sociedade capitalista e patriarcal, tá? Então, nós temos esse traço. Se nós formos retroceder na luta das trabalhadoras e trabalhadores, nós vamos perceber que mesmo lá no século XVIII, quando a gente vai entender, século XIX, os fundamentos do movimento sindical mundial, europeus, nós já vamos entender, já vamos encontrar mulheres discutindo o tamanho da jornada de trabalho para ter uma melhor distribuição das atividades reprodutivas no âmbito doméstico e, portanto, uma remuneração mais justa e equitativa para as mulheres. Portanto, essa realidade, ela é uma realidade que não é só brasileira, é uma realidade mundial, e ela vem atravessando décadas e séculos. E a idade, a média, porque todas as cidades da Grande Porto Alegre, que de toda a região metropolitana, foram ouvidas, né? Sim. E a média de idades, o que vocês ouviram? Na verdade, a média de idade dessas mulheres é normalmente em torno dos 30 anos, né? A maioria, que é a maior contingente da força de trabalho. Mas esse percentual de diferença de renda, desemprego, não muda, não se altera. Mesmo a com idade maior, não é um maior, fator, não maior é um fator tempo de trabalho. Não, isso não é um fator. Se a gente olhar isso por setor de atividade, por posição na ocupação, a gente tem pequenas oscilações, né? Serviço público, serviço privado, mas nada muito expressivo. Essa diferença de 24% no termo de salário de todos os ocupados, esse indicador ele se repete com menor ou maior proporção ao longo de todos os recortes que a gente faz. O que é um indicativo, inclusive em outras regiões, não é? Nós vamos perceber que as remunerações de homens e mulheres, elas se aproximam no pior cenário possível, que são naqueles segmentos que recebem, oferem remunerações ao nível do salário mínimo. Não é? Então, o que, que nós percebemos? Se nós estamos trabalhando com várias regiões, como Patrícia falou, estamos aqui trabalhando com situações completamente, quando olhamos para vários setores de atividade, quando olhamos para idades, gerações diferenciadas, e nós encontramos o mesmo quadro, será que nós conseguimos fugir da ideia de uma discriminação? Parece que não, não é? Inclusive, a questão racial também. As mulheres, não sei se na pesquisa... Sim, as mulheres negras. Que as mulheres negras ainda ganham menos que os homens negros, que ganham menos que as mulheres brancas, que ganham menos que os homens brancos. Então, em Salvador, uma mulher negra, ela chega a oferir 27% da remuneração de um homem branco. Nossa, 27% da remuneração completa, não é menos. Não. 27% da remuneração de um homem branco. Nossa. Portanto, a discriminação, ela está colocada no mercado de trabalho. O mercado de trabalho, ele acolhe os preconceitos e operacionaliza isso na forma de poder e hierarquiza as diferenças que existem entre os indivíduos. E das pessoas com deficiência, das mulheres com deficiência também, e também tem como notar isso, também tem como... Nós vamos... Vocês estão aferindo nessa... As pesquisas, elas têm uma dificuldade, as pesquisas domiciliares, de aferir a situação das pessoas com deficiência, porque essa é uma situação mais rara, embora extremamente relevante, fundamental na nossa sociedade, é muito difícil de a gente aferir. Né? A incidência ainda é uma incidência bastante difícil. Né? Mas
Com certeza, aí nós vamos ver uma sobreposição de discriminações. Tá? Quando nós olhamos para as mulheres muito jovens, também nós vamos ver uma sobreposição. Então, você pode imaginar uma mulher jovem e negra. Tá? Sim, há uma sobreposição, há uma sobrecarga de diferenças na sociedade que tende a valorar de maneira menor o trabalho daquelas pessoas que estão naquela condição. Patrícia, a pesquisa é feita em domicílios, nos ambientes de trabalho? Não, é uma pesquisa domiciliar realizada mensalmente, né, em todas as 7 regiões metropolitanas do Brasil. Sim, é que nessa época do ano vocês destacam mais a situação da mulher. Em função do Dia da Mulher. Mas é uma pesquisa que ela é contínua, desde 93, ela vem sendo realizada mensalmente em Porto Alegre, né, os outros estados têm uma pequena variação. E em março a gente faz um boletim especial para as mulheres, assim como no final do ano, em novembro, a gente faz um especial sobre os negros. Aí a gente analisa com mais detalhe, com mais... Mas é feito no horário de trabalho daí? Como é que é? Ela é feita fora de horários de trabalho, em horários diferenciados? Em horários diferenciados. A gente tem uma equipe de campo que visita as pessoas, a gente tem todo um planejamento amostral que é feito com antecedência dentro da FEE. Essa equipe de campo vai a campo, realiza pesquisas nos domicílios e nos devolvem esses resultados, a equipe de estatística interna consolida esses dados e a gente faz boletins mensais e esse em especial que foi divulgado essa semana sobre as mulheres. Porque esses boletins, eles visam, na verdade, oferecer, assim, em geral, né, aos governos, mas também às empresas, também a nichos econômicos para que se possa ter um panorama e mudar, ou até construir políticas públicas, no caso dos governos. Sim, ele, na verdade, a FEE... Sim, aqui no Sul são as prefeituras e o governo do Estado. Né, e visam, essas publicações visam a construção e manutenção de políticas públicas. E o DIESE, como trabalha com esses dados? Ele consegue oferecer isso para os governos de Estado, a fim de formular políticas públicas? Sim, na verdade, essa pesquisa, ela teve a sua metodologia delineada nos anos 80, né, pelo movimento sindical. Então, no âmbito do DIESE. E essa metodologia, ela foi adotada pelos estados em parceria com o DIESE. Então, nós somos instituições parceiras aqui, sim, não é? Então, o Estado do Rio Grande do Sul, ele, através da Fundação de Economia e Estatística e da Fundação Gaúcha do Trabalho, eles executam, operacionalizam essa pesquisa e o DIESE, juntamente com todos esses parceiros em nível nacional, sistematiza esses resultados, oferece a gestores públicos, no debate público, enfim, a gestores públicos para o delineamento de políticas públicas que venham a superar os nossos limites ou amenizar as situações. Então, por exemplo, essa pesquisa ela foi fundamental para a discussão do piso regional do Rio Grande do Sul. Né? Essa pesquisa ela foi também utilizada quando nós delineamos no Rio Grande do Sul a primeira versão do programa Primeiro Emprego. Né? Então, ela vem sendo utilizada, ela está, hoje ela é fonte... Ela já tem 30 anos? Né? Ela já tem 30 anos. Ela iniciou, a primeira divulgação desta pesquisa é de dezembro de 1984. Não é? Então, esta pesquisa ela é fruto do período de luta pela democracia e de anseio por informações sobre o mercado de trabalho nacional. Nós já temos gerações de trabalhadores na pesquisa, não é? Verdade. E nós estamos divulgando resultados sobre a perspectiva de gênero, sobre a inserção das mulheres, desde 1999. Uhum. Não é? Então, realmente é um acompanhamento, é um processo já bastante longo. Eu acredito que para vocês também, né, no momento da realização dessa pesquisa do pessoal da FEE que vai a campo, eu não sei se são muitas equipes que tu coordenas. Na verdade, a equipe que vai a campo, eu fico responsável pela parte de análise quando esses dados voltam, do que vem. Na verdade, o antes, o que vai, para saber tamanho de amostra, quem será entrevistado, localização dessas pessoas, e depois quando retorna... Há quanto tempo tu realizas esse trabalho? Eu estou na FEE há aproximadamente 3 anos.
Sim, mas então essa pesquisa nesses últimos 3 anos está contigo? É, está comigo. Eu, na verdade, tem mais um conjunto de estatísticos, tem uma equipe de estatísticos que realizam em conjunto e analisam em conjunto comigo. Nossa. Então, o nosso trabalho é como o de vocês aqui, sim, na FEA, na TVE. É, nós temos uma equipe na FEA de cerca de 60 pessoas envolvidas com o levantamento do dado. Né? Então, é isso, é trabalho coletivo. E bastante interessante que a gente tenha novas gerações, como exatamente. O caso da Patrícia, gente, é isso que eu queria levando que ela esse bastão aí para frente. É, porque ela é a nova. E agora nós vamos acompanhar uma enquete que foi feita com funcionárias, com trabalhadoras aqui da Fundação Piratini, sobre como elas responderam a seguinte pergunta: qual o significado do trabalho nas suas vidas? Vamos conferir. O trabalho na minha vida ele sempre foi de extrema importância. Assim, desde muito, eu comecei a trabalhar muito nova, com 16 anos eu já estava trabalhando. E desde então eu já queria ser jornalista e já me preparava para o meu futuro, para a minha carreira. Então, para mim, a minha carreira é de extrema importância na minha vida. O trabalho é uma coisa muito importante. O trabalho é o sustento, né? É a realização pessoal, é uma contribuição com o mundo, né? Uma participação social. Trabalho é muito importante. O trabalho, para mim, significa uma responsabilidade, acima de tudo, né? E uma conquista também, porque eu acho que a pessoa, quando ela tem um trabalho, ela se sente mais valorizada, mais útil, né? Então, o trabalho, para mim, é muito importante. Olha, hoje, na verdade, é tudo, é a realização de um sonho, porque eu estou vivendo um momento profissional intenso de realização de um projeto, sendo um momento muito especial. O trabalho trabalhar com prazer e ser feliz no trabalho é muito bom. O trabalho na minha vida significa tudo, né? O pão de cada dia, tudo para mim significa tudo. É o momento que eu passo mais tempo no meu serviço, segundo a família. Para mim, significa a coisa mais importante é o trabalho. É gratificante, porque eu passo grande parte do dia aqui dentro da televisão, tenho bastante colegas, fiz bastante amizades. É muito, muito gratificante mesmo. É, como deu para ver, hoje nós estamos falando sobre as mulheres no mercado de trabalho e sobre uma pesquisa do DIEESE e também da FEE, FGTAS, que mostram que as mulheres ganham bem menos que os homens, continuam ganhando bem menos que os homens em funções semelhantes. Estão conosco a coordenadora nacional da pesquisa de emprego e desemprego do DIEESE, a economista Lúcia Garcia, e conosco também a pesquisadora da FEA, estatística da FEA, a Patrícia Biasoli. Tu falavas no bloco anterior que as profissionais da educação, que as educadoras, né, no magistério, e também as profissionais da área da saúde, ganham bem menos. São áreas de extrema importância. Isso ocorre exatamente porque tem o feminino, porque se nota mais feminino, é isso aqui? Se nós formos olhar, enfim, uma perspectiva de aprofundamento dentro do setor da educação, por exemplo, onde nós encontramos as mulheres na educação infantil, na educação fundamental, não é? E mais raramente na universidade. As mulheres estão nas universidades, são professoras, mas são professoras, nós temos com muita frequência os homens nesses cargos e muitas vezes os homens nos cargos de chefia do ensino superior e muitas vezes os homens nos cargos de chefia do trato e do traçado e da condução das políticas de educação. Uhum. Não é? Onde nós encontramos as mulheres na saúde? Nós encontramos as mulheres muitas vezes na lavanderia hospitalar, na recepção dos estabelecimentos de saúde e muito menos como cirurgiãs, enfim. Em número menor. A gente vai falar estatística. Né? É. Então, existe uma hierarquia dentro desses segmentos. Quando uma mulher chega à magistratura, ela é capa de revista,
pela excepcionalidade. Não é? Então, eu acho que essa é uma reflexão. Então, essas ocupações, elas são desvalorizadas porque lá as mulheres estão, não é? Ou as mulheres encontram espaços porque essas situações são... Essa é uma discussão importante do feminismo mundial, né? E agora, e as executivas também, né? Quando tem uma mulher executiva, vira capa de revista, vira que tu faz uma pesquisa, sim, a Patrícia realiza uma pesquisa de doutorado? De doutorado, isso. Né, nesse sentido, e quanto à pesquisa da FEE, ela mostra, por exemplo, que setores, por exemplo, que vocês fazem? Na comércio, verdade, indústria? Indústria, comércio, serviço e construção civil. Né? O que a gente observa? Tem nichos que a gente diz femininos, né? A Lúcia já salientou que é a educação, serviços domésticos, né? Excelência é feminino, a própria saúde, né? E dentro desses segmentos ditos femininos, as mulheres ainda ganham menos. Mesmo se a gente olhar essas mulheres na iniciativa privada e na iniciativa no meio público, né? Que entra via concurso, apesar delas terem maiores escolaridade, elas ainda permanecem ganhando mesmo nesses setores ditos femininos. Tem uma pergunta aqui que me passaram do Charles, né, que nos nichos, nos chamados nichos masculinos, as mulheres que entram, elas entram também ganhando menos? Também ganhando menos. Elas, principalmente se eu pegar a indústria, né, que é um setor extremamente, predominantemente masculino, elas normalmente E elas estão entrando com em número maior? Estão se destacando em número? Sim, elas estão, a gente vê o ingresso nesses outros setores mais masculinos, elas estão aumentando, mas permanecem ganhando menos. Né? Mesmo em níveis de hierarquia maior, tipo gerência, diretoria, elas continuam ganhando menos. Apesar de estar aumentando, se a gente olhar só dos dados de 2008 ao 2013, a gente houve um incremento de 20% de mulheres em níveis executivos, gerência, diretoria. E nesse mesmo período, os homens caiu 1,6%. Então, elas estão galgando melhores postos, apesar da diferença salarial, apesar da dificuldade do dia a dia, apesar da dificuldade de conciliar com essa vida doméstica, com filhos, famílias, pais, elas estão galgando. Sim, porque o ônus todo da família ainda recai. Ainda recai. Sobre a mulher. Permanece recaindo. Tu falavas de várias políticas que foram tomadas, né? A questão do salário mínimo regional, né? E até essa pesquisa aqui. E que outras propostas se pode, dentro do movimento feminista ou dentro mesmo do Diese, tem como fazer outras propostas para que esta questão se reduza? Porque ano após ano a gente fala aqui e sempre o salário menor. Existe possibilidade? Tem coisas que estão sendo apontadas? Existem propostas? E existem discussões em nível internacional bastante importantes. Então, por exemplo, o Brasil não é signatário ainda de uma recomendação, né, da Organização Internacional do Trabalho que discute responsabilidades familiares, não é? Ou seja, que estabelece que os países deveriam ter legislações que protejam homens e mulheres com responsabilidades familiares. Como que isso pode, na prática, gerar um resultado mais equitativo? Se homens e mulheres tiverem o direito de acompanharem seus filhos na escola, por exemplo, em uma reunião de escola, as mulheres tendem a ver reduzida a sua discriminação porque elas têm filhos pequenos. Porque homens com filhos pequenos também vão ter o direito de comparecer em uma reunião escolar. Isso está acontecendo muito entre casais gays, né, que estão reivindicando essas, até a questão do auxílio, a natalidade que eles querem que isso. Sejam. Né, assim. Agora, se nós estivermos falando de uma grande empresa, né, de uma montadora, de uma metalúrgica, que consiga ter uma legislação que apoie esse tipo de negociação coletiva, isso começa a dirimir a diferença de realidade feminina e masculina. Por quê? Porque todos nós temos responsabilidades familiares.
Lúcia, Patrícia, muito obrigada por vocês terem vindo aqui, por todas essas questões que nos estão fazendo pensar aí, ficar pensando e refletir, né? Porque esse 8 de março, afinal de contas, é um momento para reflexão, é um momento para o debate até. E o Cidadania termina agora, nós voltamos na segunda-feira. Uma boa noite, bom final de semana para vocês.